ainda havia sumo. Chefe da segurança, Rui, chefe da segurança, aquilo não é perigoso? Estamos aqui para recebê-los. Dá-se a mais. Não tinha visto daqui. Boa. Como assim? Não tinha visto daqui. Voltas das raparigas depois. Ah, eu não estava aqui, eu estava ali e depois fui-me embora. Não tens peças nas costas? Mas eu tenho um elástico. Apesar disso não dizem lá nenhum. Pois é, mas... Há cacilhos do mar. Não lá nenhum, por isso cai. Ela tem. O som desta câmara está entrando na rede. É o que está a entrar. É o que está a entrar. Nice to know. Tchau, isto está a ser bem falado. É para anunciar? É para anunciar. Não, mas é que são os regras. É o shotgun. Vai, quem é que vai à frente? Afinal, na campeã. Eu acho que é melhor não falar aqui. Pois. Olá. Logo vais fazer uma tabela. Sim, eu só começo a pontuar para depois passar tudo aqui. Eu amo, eu dei gosto para a página, eu sei. Foi que faz as horas. Já mas tens de ter um igual. 30 euros. Mais baixo do que eu. Pá, a corrida está a ser bem emocionada. Olha para aqui. Eu vi. Sim. Estamos aqui no canal do Love the Hair a ensinar como fazer uma dança. Ainda não. Aí já caiu? Estava com o braço a sangrar? Estava. Estava com o braço cheio de sangue. E mesmo assim não é o último. Incrível. Tudo bom? Oh! Olha. Isto vai ser mais uma prova que os chineses vão fazer. Vai ver. Estamos aqui a falar e ainda vem os chineses. Ainda vem outro chinês. Ele vai surpreender tudo e todos. Vem o chinês aí. Bota. Já passaram todos? Não.
Há uma foto mesmo engraçada. Eu não publiquei por causa do enquadramento que estava a estar. Estou eu sentada, de costas, com as tranças, e então parece tipo a mim. Estou tipo a câmera, assim, parece que não sei. A sério? Meta, meta, meta. Meta, meta, meta. Mm-hmm.
Desculpa, desculpa. Crash over the seat or not? Thank you.
local. Vamos!
Bora, cega! Thank you.
那就对了，早就告诉你这是技术，那就不会怠速啊，不会怠速啊，就不会降速度，对，而且它反而给你一个惯性的甩起来。嗯 OK。Um cartão aqui, um cartão de memória? Sim. Ou um cartão desses? Ai, tens aí água tu? Vais ter que valente? Estou a perceber, vou ter ao valente, mas onde é que é o valente? Um cartão de memória? Vai.
deve estar aqui atrás. Eu também já saio daqui. Preciso, eu passava pela frente, eu já saio daqui. Preciso de alguma coisa? Água, estás bem? Qualquer coisa, tens de água ali mais perto. Olha aí, olha aí. Qualquer coisa perto que eu vou-te Thank you.
questi adesso semplicemente ho più trave di macchine, oh!
Diogo. Estás fino? Ajuda. Obrigado. Então. E o que é logo na primeira volta? Era bem que os primeiros.
devem estar para chegar agora, que já tive um papel. Uhum. Yeah. Ainda tem um cartão na porta, querido. Sim. Ah? Thank you.